Olá, queridos e queridas, bem-vindos mais uma vez, meu nome é Ricardo Feltrini, esse aqui é o meu canal de jornalismo, entretenimento e de segunda a sexta também é o canal de humor com o nosso Jornal dos Feltrinos, nosso, meu, da gata Isabelita, de vocês e aqui você pode se inscrever no canal, quando você se inscreve no canal e faz o seu dedinho aqui, ó, os algoritmos do YouTube distribuem mais. E hoje eu quero falar aqui sobre Aquilo que eu considero a notícia mais importante dessa semana, que foi dada pelo meu querido amigo Flávio Rico, e é essa história aqui. Muita gente vai falar: peraí, Filtrinho, como assim? Como a Globo fica sem o Bonner? Não deveria ser o contrário? Como o Bonner fica sem a Globo? Não, não é isso, e eu vou explicar para vocês o porquê. Passei os últimos dias ouvindo muita gente aí dentro e fora da Globo a respeito disso. Mas antes eu vou trazer aqui quem? Minha patrocinadora querida, essa roupa que eu uso há muitos anos. Eu já falei para vocês, eu só faço é, propaganda aqui de coisas que eu uso, que eu gosto, que eu realmente confio. E essa marca eu uso há muitos anos. Como eu disse, jamais pensei que um dia fosse fazer propaganda de uma roupa que eu uso a Insider. Eu vou colocar aqui embaixo na descrição do vídeo e também no link parado aqui no primeiro é, comentário fixo. Eu vou colocar um link e vocês vão colocar o meu cupom e vocês vão conseguir um ótimo, maravilhoso e soberbo desconto para comprar qualquer roupa da Insider. Gente, camiseta, eu já mostrei para vocês, é inacreditável como dura. Olha. E é fininha, vocês já viram, né? Eu já mostrei para vocês que é uma roupa que você pode levar na bolsa, na mochila. Gente, se bobear numa bolsinha aí, ó. Que simples. Dobrou, dobrou. Gente, olha o que fica isso aqui. E depois você bota no corpo, desamarrota. Deixa eu mostrar para vocês algumas roupas. Olha, tem moda íntima também. Olha que fofa! beijo deixa eu ficar pequenininho para vocês verem aqui. Deixa eu tirar aqui esse design, vamos lá. Olha, gente, tem tudo que vocês imaginam, tem todos os tamanhos, tá bom? Não, precisa. olha, só oh, que bonitinhas meias. Jogos, tem moda masculina, feminina, é chamado de tech shirt. É roupa tecnológica, né? Então é isso, gente, é a minha patrocinadora aqui, da Insider, não esqueça um primeiro comentário e também tem no na descrição do vídeo, não esqueçam de colocar o meu cupom para vocês terem desconto, tá bom? E vamos voltar para o assunto aqui do dia, que é essa história do Bonner. Pois é, deixa eu explicar para vocês essa história do Sr. William Bonner. É, eu já contei aqui, o Fábio, Flávio Rico né, contou que o Bonner deve ser aposentado em 2016. Pensaram né, até em anunciar essa aposentadoria na Upfront 2025, que aconteceu na quarta-feira, retrasada, aqui em São Paulo, no auditório do Ibirapuera. Foi quando a Globo veio anunciar para todo o mercado publicitário. O que terá de novidade na programação em 2025? Na verdade, gente, não vai ter praticamente nenhuma novidade em 2025. Vai ter o que? Vai passar de novo vídeo Show um dia, a Fátima Bernardes vai ter um programa à noite, mas também não vai ser todo dia. Ana Maria Braga vai ter um programa de culinária, enfim, e a Globo vai ficar contando a história dela. Então eles pensaram em contar para o mercado que o Bonner, segundo o Flávio Rico, iria se aposentar. Não contaram porque acharam que isso ia ofuscar completamente o evento e de fato iria. Daí muita gente provavelmente deve estar pensando o que, que tem a ver o futuro do Bonner. Então eu vou contar para vocês. O futuro do Bonner é simples de dizer. O Bonner é um multimilionário, acho que merecidamente. 40 anos de Globo, está fazendo em 2026. 30 anos de Jornal Nacional, hoje é editor-chefe. Não vai ser fácil para a Globo conseguir um outro arquétipo como ele. Então, eu vou contar algumas coisas que poucas pessoas sabem. Diz a lenda: né ele, até três anos, era odiado por gregos e troianos. Né? Você substitui gregos petistas, troianos bolsonaristas. Né? Hoje os gregos amam o Bonner. E os troianos continuam detestando. Na vida privada, sempre foi um cara super discreto, a família é super discreta também, nunca se envolveu em nada, mas ele é um multimilionário, definitivamente. A Globo não vai poder simplesmente aposentar ele e falar: Tchau, Bonner, até em breve. Provavelmente a Globo vai ter que fazer um acordo com ele para ele nunca mais trabalhar em outra emissora, nem como editor-chefe, nem como âncora provavelmente quando eu falo nunca mais é nunca mais ele ganhou a mesma cara para a Globo que o Cid Moreira entende não pode mais Tony Ramos pensa no Vitalícia e Susana Vieira e esses daí não podem mais sair da Globo e se sair não podem é, trabalhar em nenhum outro lugar porque tem a a imagem da Globo, então, provavelmente, além de ser um multimilionário, ele vai desfrutar da vida dele para o resto da vida. A Globo provavelmente vai dar um cargo simbólico para ele, talvez, provavelmente no conselho editorial, e ele vai tocar a vida. Agora, para a Globo, gente, muda muita coisa, porque hoje, até hoje, né, o Bonner simbolizou o que significa a Globo. Por isso que tanta gente não gosta dele, né? Quem vai substituí-lo? O César Tralle. Agora, na parte de editor editor-chefe não tem problema substituir. É muito fácil. Um editor-chefe chega lá, sabe, a, a edição, a produção de um jornal, independentemente do tamanho, você sai uma pessoa, entra outra, não tem problema. Agora, o arquétipo, a imagem que a Globo é Deu ao Bonner e que ele devolveu para ela, isso vai ser um problema muito sério para ela. Agora, deixa eu contar para vocês. A lenda, eu ouvi mais uma pessoa, me falaram que é verdade, mas, bem mais de uma pessoa, skin em 2018, desde desde 1965, a Globo, a Globo é governista. Todo mundo sabe disso, né? Bajulou militar, bajulou Sarney, bajulou Fernando Henrique muito, depois Lula, Dilma, Temer, e aí parou. Foi consecutiva a bajulação da Globo, o governismo da Globo, até 2018. Quando começa a campanha eleitoral, então, por cinco anos, de 2018 a 2022... É, a Globo, pela primeira vez, ela não foi governista. Ela simplesmente se tornou inimiga do presidente Bolsonaro, certo? Porque tinha ali aquela, aquele ranço do Bolsonaro né, contra a Globo. Quando o Bolsonaro perde, o que, que acontece? A Globo volta a ser governista, imediatamente. Então, vejam. Agora, o que, a gente, o que eu consegui apurar? Que em 2018. É, a Globo foi contra. Se o Bolsonaro tivesse sido reeleito, olha a gente, porque foi mais uma pessoa que falou. Se por acaso o Bolsonaro tivesse ganhado do Lula, o Bonner seria aposentado. Seria, veja só, estou lendo aqui, ó, um gesto de paz para o governo, segundo governo Bolsonaro, porque daí a Globo saberia que o segundo governo bolsonaro seria muito mais forte e que ele poderia definitivamente ir mais para <laughs> ir para cima dela com mais, digamos, voracidade, né? Uma coisa que ela não conseguiria. A Globo teria muito mais poder. A Globo muito menos poder num segundo governo bolsonaro. Então veja a ameaça. Então isso mostra o tamanho da imagem. Que o Bonner tem diante da política. E também, como disse uma das minhas fontes, mostra que a Globo não hesitaria em entregar uma cabeça para sinalizar: olha, estamos mudando. Porque o Bonner acabou sintetizando, e eu diria assim, justamente porque ele é apenas um empregado, acabou simbolizando a, a raiva que as pessoas, né, que é a direita hoje, que os conservadores têm da Globo. E na verdade ele é só um funcionário, gente. Sabe? Ele. Ele não é do conselho editorial que eu saiba da Globo. que Alguém manda nele lá, né? Ele é o editor-chefe do jornal. Eu, por exemplo, fui editor-chefe da Folha.com. Agora, eu não publicava o que eu queria, gente. Eu tinha que seguir o manual de redação da Folha. Existe o manual de redação da Globo. Quem manda na Globo, quem manda na linha editorial da Globo, não é o Bonner. É a família Marinho. Vocês têm que pensar nisso, né? Mas de qualquer forma. Mais dois anos, exatamente dois anos, a gente tá em outubro. O que estão falando, segundo Flávio Rico, ele sai em novembro de 2026. Então ele vai cobrir a próxima eleição presidencial, seria a última da carreira do Bonner. E ele vai lá curtir a vida dele de multimilionário, mas põe milionário nisso, viu gente? É rico, mas é rico. Mas merece, né? Trabalhou a vida inteira e está na história aí do jornalismo, está na história da TV. Por mais que as pessoas não gostem dele, certo? Tá aí a Insider, minha patrocinadora, e eu volto em breve. Não esqueça no meu cupom aqui, tá bom? O que, que eu fiz aqui? Tudo confuso, a pessoa é confusa, atrapalhada. Não é à toa que meu apelido é o Joe Biden do jornalismo. O que é uma injustiça. Sou muito pior que o Joe Biden.